On the graves, in the cracks of a thousand leaves, somewhere in between, our past and our future rolling over, all the dividing things, are you still listening? Want to be heard by you? Slow fall into the Indian Sea. Oi, gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus, gente, comigo tá tudo bem e com a Dora aqui, ó, tá cada dia melhor, né, Dora? Ô, gente, quando tem muita gente aí que tem a dúvida aí da Dora, se a Dora tava grávida ou não. O que que acontece? Quando a Dora veio aqui pra mim, gente, ela chegou aqui no dia 28 de junho e eu comprei a Dora sabendo que ela tinha sido prenhada. Só o que que acontece, gente? Como a Dora, ela é muito pequena, esse tempo todo que ela ficou aqui com nós, ela não demonstrava hora nenhuma, gente, que ela tava grávida, porque os peitinhos dela não inchavam, a barriga dela, pra mim, era uma barriga normal de uma vaca. Só que faltando aí 2 dias antes dela ter o filhotinho dela, gente, acabou que os peitos dela encheu muito bem e nós, aí que nós ficamos mesmo assim com a certeza mesmo de que ela ia ter um filhotinho aí. Só, gente, que o que que acontece? Que quando ela foi ter esse filhote, a gente não esperava do que aconteceu aí. Mas eu acho que é mais é por causa do filhote, gente. O filhote dela era muito grande pra ela. Nós ficamos muito espantadas, assim. Ela não teve a passagem, gente. E no dia aqui tava chovendo muito, tava o curral cheio de barro. Aqui na cidade onde a gente mora, gente, não tem um lugar assim onde faz uma cesárea. Mas depois que a Dora entrou em trabalho de parto também, gente, ela, depois que ela deitou, nada fazia ela levantar. Ela é uma vaca pequena, mas ela é muito pesada. Ela acho que tem mais ou menos aí uns 300 quilos. Tinha 4 pessoas, gente, trabalhando aqui no dia pra fazer o parto da Dora aí. A gente via as perninhas do bezerrinho, já tava todo encaixado, mas na hora que puxava, não saía. Eles tiveram que amarrar corda pra puxar. E no final, assim, a gente perdeu as esperanças, gente, várias vezes com ela. Mas no final, gente, quando o filhote nasceu, sabe, foi uma alegria, foi uma satisfação tão grande, assim, até o veterinário olhou pro céu, assim, sabe, e deu, foi aquele alívio na hora que o bezerrinho ter saído, mesmo ele ter saído morto, gente, foi assim, uma alegria muito grande pela Dora, porque a gente várias vezes achava que nós ia perder ela. Porém, gente, depois que ela teve esse filhote, ela não levantou mais. Ela ficou 2 dias deitada, sem conseguir levantar, e ela não comia nem bebia. E a gente dando medicação, soro. Tá amarrada aí, Dora? Tá tomando choro, mamãe. Tô tomando choro pra eu ficar bem. Acabou aqui, Douglas. Acabou. Parou, Douglas. Tem um restinho, mas parou. Tá com fome. Só que ela, nós tem, vai ter que tentar levantar ela. Vai ali em pé. Acho que nesses primeiros assim, dias assim, nós vamos ter que ajudar mesmo, que até ela ficar mais forte. E até que o Luciano, o Lucas e o Léo, meu primo, meu cunhado, tava aqui no dia, foi a primeira vez que nós conseguimos botar ela de pé. Mas para 3 pessoas colocar essa vaca de pé, gente, não é fácil. Como é que é a pata dela, mãe? Deixa ajoelhada. Não, é da de trás. Não, deixa aí pra em pé. Ela só em pé, as duas? Tá. Não tá assim, não? Não. Com dorso do pé, não? Não, normal. Tá, posso levantar a frente dela? Pega a primeira, ela leva sozinha. Segurou aí? Só você segurar aí. Nossa, que você levante sozinho, isso é... Cuidado, Léo, pra ela não bater na cabeça, na sua cabeça. Porque ela pode querer dar... Deixa eu levantar aqui, tá pesado. Vira a parceira ali. Eu não tô aguentando aqui, não. Aí, ela forçou a pé de trás. Só de lá. Eu não tô aguentando. Ela tá em pé ou não? Tá. Dora! Agora? Ô, Dora! Peraí, então agora eu precisava de amarrar essa aqui agora embaixo aqui. Peraí, não deixa cair não, tá, Lucas? Então eu vou soltar a corda aqui até eu acertar aqui, ó. Tem que afirmar, minha filha. Vou ter que afirmar as pernas, Dora. E mesmo assim, nesse dia ela ficou mais ou menos, acho que uns 5 a 10 minutos só em pé e caiu. Ela perdeu aqui, gente, ó, a pata traseira dela. Perdeu o jogo.
Ela endureceu aqui, ó, essa pata, e nada fazia ela ficar em pé. Mas ela ainda, gente, não tá comendo silagem nenhuma, ração nenhuma. A única coisa que ela tá aceitando é o capim. Mas, assim, o primo do Luciano, Douglas, ele tá ajudando muito aqui nesses últimos dias aqui, sabe? Com a gente aqui, porque eu, o Luciano e o Douglas, pra poder cuidar da Dora, e a gente tem que levantar ela. Mas ela ainda não tá levantando. Hoje já é quase uma semana depois do parto. Ela ainda não levantou nenhuma vez sozinha. A gente tem que ajudar ela a levantar. Mas assim, ela já tá dando alguns passinhos, que é uma grande vitória pra gente. E eu, aparentemente, assim, gente, a gente olhando, parece que ela tá bem hidratada. Mas ainda ela precisa comer. Ela precisa comer, porque você vê que, ó, ela tá... Ela tá no estágio estável, né? Ela não tá nem emagrecendo, mas também ela não tá ainda com aquele aspecto ainda, porque ela precisa comer. Agora é uma ilusão, vamos tentar ver se a gente induz ela aqui a levantar, pra vocês verem como é que tá a situação aqui da Dora, viu, gente? Bom, Dora? Dora? Ô, Dora, vamos levantar. Epa, vamos. Ó, vai, Dora. Vai. Levanta a primeira vez sozinha. Vai, Dora. Levanta. Vai, princesa. Você consegue. Vamos. Ó, ó. Vai, Dora. Eita, Lele. Olha. A primeira vez que ela tá tentando levantar sozinha, gente. Mas ainda... Acho que ainda não tá sendo assim. Ela ainda tá com muita fraqueza nas pernas ainda. Né, Dora? Mas é um bom sinal, Dora. Vamos, Dora. Vai, Dora. Tem que levantar, princesa. Vamos levantar, né? Vai. Isso. Isso, Dora. Isso. Vamos tocar ela lá fora? Tá. Pra ela andar um pouquinho? Pode fazer ela circular aqui um bocadinho primeiro, não? Pode. Vem, ela vai querer comer o capim. Tem capim novo aqui? Tem. Peguei lá um pouco. Vai, Dora. Vamos deixar ela comer esse capim aí? Bom, daqui a pouco eu volto pra gente pôr ela pra andar, tá? Tá bom. Vou lá embaixo na cisterna. Oi, Dora! Como que você tá, princesa? Hein, Dora? Comeu? Comeu? Eita, Lelê, já tá em pé já tem um tempão, hein? Tem 3 horas já que você tá em pé hoje, ai. Deixa eu ver como é que tá lá a comidinha sua lá, se você comeu. Comeu nada, né, Dora? Deixa eu ver. Fazendo xixi aí, Dora? Eita, Lelê. É, comeu um pouquinho, né, Dora? Mas não muito, né? Coxa linda. Princesa. Olha, você vai bater na mamãe? Vai? Você vai bater? Vai, amor. Você vai bater na mãe? Hein, Dora? Você tá ficando boa, hein? Você tá querendo bater? Você tá querendo bater? Por que tá ficando boa? É, mamãe. Agora a mamãe vai jogar um pouquinho de repelente, tá? Nesses mosquitos. Ô, gente. Acabou que com esse alvoroço todo que teve aí com a Dora, né? Acabou que eu não fui vó da mini vaca da Dora, mas aqui, olha. Quem que me deu netinho aqui, gente, ó. Essa semana acabou eu vindo aqui. Ela tava pra criar, nem vi criando os filhotinhos aqui, ó. Nasceu uma bebezinha, ó, igual a mãe, tá vendo? Que coisa mais linda, ó, a Gilmara. A Gilmara ganhou. É uma fêmea, ainda não tem nome, não. Acabou que ela teve também 3 filhotinhos, gente, mas 2, infelizmente, quando eu cheguei aqui, já tava morto. Mas é espertinho pra caramba, viu, gente? Ó, a Milete tá aqui morrendo de ciúme, doido pra pegar, porque eu peguei. Milete não gosta, né, Milete? Mas aí, né, nós tivemos aí um probleminha com a Dora aí, mas tivemos aqui um filhotinho. Eu vou despedir desse vídeo aqui agora, gente, ó. Eu quero desejar pra vocês aí, ó, um grande beijo aí no coração de cada um de vocês.
Fiquem com Deus, ó. E até o próximo vídeo, viu, gente? Ó, tchau! Stranger leaves you broken on the floor. Yes, you're the one that I've been searching for. Now you don't have to worry, I'm yours forevermore. 'Cause you're the one that I've been searching for.